Fala, Fifeiro! Fala, Fifeira! Rede Gamer na área, trazendo mais um vídeo para vocês aqui no canal. Primeiro vídeo de 2021 e a gente não poderia começar diferente. Agradecer a todos vocês que nós batemos 1.000 visualizações no nosso primeiro vídeo. Primeiro vídeo a alcançar 1.000 visualizações, estamos muito felizes, beleza? E começo de ano, nós vamos trazer para vocês as novidades dentro do Ultimate Team em 2021, beleza? Bora lá pro jogo. Primeira novidade aí dentro do game é o novo evento, os destaques do FUT 21. São cartas especiais que vão sair com o overall acima da melhor carta que aquele jogador já tem e que são cartas que elas podem receber novos upgrades. Então, se as cartas lá de seleção da semana, jogador do mês, se esses jogadores receberem uma nova carta, essa carta também recebe upgrade. E se nas ligas nacionais aquele time obtiver 4 vitórias consecutivas, essas cartas dos destaques do FUT 21 recebem um novo upgrade. Vocês estão vendo aí na tela a seleção que saiu nesse evento. E a gente vai destacar aqui 3 jogadores, né? O Bruno Fernandes, que não deixa de ganhar informes aí, jogador do mês, está jogando demais essa temporada. O Ben Yedder, que é uma carta bugada desde o FIFA passado e sempre vai ganhando informes, vai subindo de overall. E fica sendo uma carta bastante utilizada dentro do Ultimate Team. E o João Félix está com a carta de overall ali, igual a do jogador do mês, que já é uma carta realmente que a galera tá gostando muito de usar, uma carta bugadíssima dentro do game. E essa seleção aí dos destaques do FUT 21. Hoje teve início também a nova temporada, a terceira temporada do FIFA 21. E nós vamos mostrar para vocês aqui as premiações que você pode estar conquistando no level 15 e 30, que são aquelas cartinhas especiais que você pode estar adquirindo para o seu elenco, evoluindo aí no nível da temporada, tá? No level 15 você vai ter o Duncan, o Thiobi ou o Bakambu, para você estar escolhendo aí, ó, Bakambu de atacante, atacante rápido da Liga Chinesa, Thiobi da Liga 1, meia-direita. Ou o Duncan da Série A. Tranquilo? E para os guerreiros que conseguem chegar até o level 30, nós vamos ter, ó, o Pulisic da Premier League, o Plea da Bundesliga e o Emerson da La Liga, lateral direito aí. Para você que gosta de montar time apenas de BR, alguns amigos nossos montam um time apenas BR. E tá aí, ó, uma excelente opção para lateral direita, para times brasileiros, para La Liga também, uma excelente opção. Então, corre atrás, batalha aí nessa temporada que tem cartinhas interessantes para você receber lá no final. Dentro dos objetivos do jogo, carta de graça também que você pode estar fazendo aí, cumprindo os objetivos. O Matheus Cunha, meia brasileiro, 8-4, tá certo? E aqui, dentro dos DMEs, o destaque para a cartinha lançada do Arjen Robben. Lembrando aí os bons momentos do holandês. Cartinha de overall 88, com muita velocidade, muito drible, finalização excelente para um ponta. Então vamos olhar aqui os detalhes dele, ó. 5 de drible, apenas 2 de perna ruim, que realmente o Robben deixava a desejar na perna direita, mas era espetacular com a perna canhota. Tá aqui, ó, 94 de aceleração, 93 de pique, equilíbrio, controle de bola, condução, frieza e finalização, chute de longe 90, curva 90. Quem não lembra daqueles golaços que o Robben fazia, né? Então tá aqui o destaque dos DMEs lançado hoje, Arjen Robben. Vamos ver o que é que tá pedindo aqui nesse DME. Os requisitos para fazê-lo: tem que ter um jogador da Holanda, tem que ter um jogador da seleção da semana e um time de classificação 85, batendo entrosamento 75. E tá aí, você que era fã do Arjen Robben, você que era fã do holandês e quer aí ter ele em seu elenco, a versão aí dos melhores momentos dele, tá disponível para DME também. E hoje tivemos também o início da segunda leva de tokens aí do Icon Swaps, né? Então nós temos aqui a troca de ídolo, do que você vai conseguir fazer dentro do Squad Battles, jogando com jogadores prata, 6 partidas, você tem que conquistar a vitória.
jogadores da Champions, jogadores da Liga Portuguesa, jogadores franceses, jogadores primeiro dono, e você ganhar 18 partidas da Weekend League. Então aqui nós temos 6 tokens para você estar conquistando. E lá dos objetivos que a gente faz nos amistosos, nós vamos ter aqui a troca de ídolo da Premier League, e eles deram uma modificada, tá? Então você vai ter que vencer as 6 partidas com pelo menos 7 jogadores primeiro dono. Você vai ter que marcar em 10 jogos e você vai ter que dar 5 assistências, beleza? Para conquistar o token. Isso de jogador da Premier League, jogadores da La Liga e de uma nação aqui que são com jogadores ingleses. Porém, tem um porém aí. A EA pisou na bola feio, mais uma vez, com a comunidade. Pela primeira vez na vida, a comunidade do FIFA resolveu se ajudar. Tava fazendo uma coisa ser mais suave, jogar numa brincadeira, sem tanto estresse dentro do jogo, sem ser tanto um ambiente competitivo dentro do jogo, que a gente sabe que a WL é assim, que o Rivals é assim. E esse EcoSwap tava mais tranquilo de fazer, a galera criou aí dentro do game o gol de ouro, tava todo mundo meio que aderindo, mas a dona EA fez o quê? Olha só o que a EA fez. Infelizmente, a EA colocou limite de partidas, ou seja, vai ser muito mais difícil a pessoa querer quitar a partida, porque ela pode não conseguir pegar todos os tokens, então ela vai querer jogar todos os jogos. A EA pisa na bola feio, tá certo? Porque a comunidade criou aí o evento do Gol de Ouro, uma coisa para ficar mais suave o jogo, brincar mais dentro do game, sem ter um ambiente exclusivamente competitivo, e aí ele vai lá e cria aqui limite de partidas sem objetivo nenhum de benefício para o game ou para a comunidade. Pisa na bola demais com esse limite de jogos aqui. Então é isso, pessoal, o primeiro vídeo de 2021 trazendo para vocês aí as novidades do FIFA desse início de ano, a nova temporada, o Icon Swaps, os destaques do FIFA 21, a pisada de bola incrível que a EA deu, que a gente tem que reforçar aqui. Não tinha para que a EA criar esse limite de jogos, bola fora total da empresa, beleza? E agradecer a vocês o crescimento do canal. Como eu falei, atingimos em dos nossos vídeos pela primeira vez 1000 visualizações, e agradecer demais a vocês por isso. E para a gente continuar trazendo conteúdo para vocês, continuar tentando aprender mais sobre o jogo e compartilhar conteúdo para vocês, a gente precisa do feedback de vocês, da ajuda de vocês, e é muito fácil. Se você está aqui vendo esse vídeo, deixa o seu like, faz o seu comentário, e para você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal e ajuda a gente a crescer dentro da plataforma. Beleza? Feliz 2021, abraço, fui!